Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Meus amores, hoje a receita de hoje vai ser uma receita incrível de hambúrguer de couve-flor. Aí vou estar explicando para vocês passo a passo como fazer, do jeito que fica uma delícia, e também vou estar dando dicas de como vocês fazer para ficar saudável, tá? Para quem está fazendo dieta, que fica uma delícia também. Ao longo do vídeo vai ser um vídeo cheio de dicas, o canal assim que eu faço os vídeos e dando dica para vocês, para ajudar vocês no dia a dia. Então, vem comigo. Para começar, meus amores, aqui, ó, eu escolhi uma couve-flor bem bonitinha, tá? Cozinhei ela no vapor, que isso aqui é uma cuscuzeira, tá? Vocês podem estar cozinhando também os seus legumes em cuscuzeira, tá? Não precisa ter aquela panela especial, tem uma cuscuzeirazinha assim, ó, cozinha ali o legume. Aí, botei a água embaixo, né? Botei as partes do talo, que é esse talo aqui que é mais durinho, na parte de baixo, para aproveitar tudo. E cozinhou a couve-flor. Depois dela cozida, espetou o garfinho ali, tá cozida? Deixei esfriar. Aí, aqui no espremedor de batata, ó, no espremedor de batata. Pode estar fazendo com garfo também, mas aí aqui fica mais prático. É só fazer assim, ó. Amassou, aí você vai retirar. Bem, meus amores, agora, ó, passei toda ela, ó, aí fica assim, ó, desse jeito. Pode estar passando também pelo triturador, e quem não tiver triturador, pode estar colocando também no liquidificador aos poucos, tá? Para ficar assim, bem amassadinha. Aí, agora, eu vou estar colocando aqui, ó, um ovo. Tá batidinho assim. O que eu vou usar aqui no meu hambúrguer de couve-flor, para ficar assim, bem saboroso. Ó, um tomate. O tomate também, você espreme ele assim, ó, corta ele sem a semente, aí espreme ele, tá? A cebola, corta a cebola, passa no ralador e espreme ela para tirar o líquido, para não ficar cheio de líquido. Eu uso esse ralador aqui, ó, para ralar tudo. É uma maravilha, é bem amoladinho, é muito bom, tá? Então, eu tenho aqui, ó, cebola, tomate, aqui eu tenho salsinha, cebolinha, tempero seco, temperinho de frango, cominho, orégano, aí vocês podem estar temperando assim com os temperinhos da preferência de vocês, colocar uma pimentinha, tá? Se quiserem, que fica uma delícia. Salsinha e cebolinha picada. E aqui, um pedaço de calabresa ralada. E um pedacinho de mussarela. Gente, as coisas raladas rendem muito. Pode estar colocando a linguiça toscana de frango. Só tirar a pele dela, retirar da pele e estar colocando. Fica muito bom também. Aí eu vou misturar essa parte aqui todinha primeiro, tá? Pra ficar bem misturadinho. Um pouquinho de azeite. O negócio já tá bom assim, sem estar pronto. O cheirinho já tá maravilhoso. Imagina depois de pronto. Aí, agora aqui eu tenho um pão. Esses pão pros vitros, meu esposo come pão pros vitros, aquela parte que fica em cima, que tem aquela capa, ele não come. Eu vou guardando no congelador. Depois, só faço assim com a mão, ó, com o pão. Espalha ele todinho. Se não quiserem colocar pão, aí vocês podem estar colocando farinha de aveia. A aveia, tá? Mas eu não gosto muito de aveia, então eu prefiro o pão. O pão e a farinha de tapioca. Faça aí que vocês vão amar, gente. Fica muito bom. Agora, depois de misturar o pãozinho aqui, eu venho com um copo de goma de tapioca e vou misturar aqui. Isso aqui é que vai deixar bem firme o hambúrguer. A goma de tapioca. Eu, pra mim, eu acho mais saudável. Tapioca. Na hora de fritar, vai dar aquele ponto que ele fica. Coloquei aqui já a frigideira para esquentar. Meus amores, olha como fica de pertinho, tá? Porque eu gosto de mostrar tudo direitinho, ó. E vocês podem estar usando farinha de arroz, a farinha da preferência de vocês. Até farinha integral, tá, meus amores? Aí, olha, eu tenho esse negocinho aqui que é de quando fritar ovo, para o ovo ficar certinho, né? Mas eu uso para fazer, marcar aqui, ó, o tamanho do hambúrguer. Aí eu vou colocar assim, ó. Aqui, e venho com essa peça aqui que eu ganhei, que eu não sabia que era pra isso, não sei nem se é pra isso mesmo. Aí, vou aqui, ó, ajeitar aqui pra ficar certinho,
cozinheira tem que ter o carinho e o amor. Porque os cozinheiros, né? Cozinheira tem que ter muito carinho e amor na cozinha, ó. Vem aqui, ó. Pega a espátula, faz assim, ó. Com um jeitinho. Na hora de virar, vê se ele tá firminho de um lado, tá? Assim, ó. Pra virar ele, ó. Vai fazer com a mão mesmo, pegar aqui uma porção assim, ó, do tamanho que da sua preferência, ó, é bem facinho, só colocar assim, ó, na palminha da mão e depois virar aqui, ó, e ajeitar aqui no tabuleiro, ó. Pegou, fez assim, ó, ajeitou e virou aqui, dá uma alisadinha, liga o forno já a 200 graus e só levar para assar. Deixei por 20 minutinhos no forno, aí tirei, aí agora coloquei um pouquinho de mussarela ralada e queijo ralado e os tomatinhos agora assim, ó, pra diferenciar que fica uma delícia também. Agora vou levar para derreter o queijo e pronto, meus amores. Rapidinho isso aqui fica pronto, viu? Bem, meus amores, acabei de fazer, tirei do forno, olha que maravilha que fica, meus amores, que coisa linda. As pequenininhas, ó. É porque tá quente que tá danada, ó. Os pequenininhos, ó. Tá? Os assados e os fritos, tá? Todos eles ficam perfeitos. Faça aí que vocês vão gostar muito do jeito que eu temperei. O temperinho, aquele sabor da calabresa com queijo fica muito bom. Espero que vocês gostem. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam e qual nota que eu mereço para essa receita de hoje. Beijo para todos. Muito obrigada pela atenção e carinho. E até o próximo vídeo. Kiss, kiss. Bye, bye. Pode estar fazendo também na air fry, que eu não sei falar o nome direito, naquela panela lá que assa.